Mar Santos, Grupo Caçadores de Notícias de Juiz, sempre buscando a notícia e a informação na hora exata, no momento exato, para a região. Estamos em Augusto Pestana, pessoal, onde pegou fogo aí numa... Não sei se é bilheteria ou é a entrada de um circo. A princípio ninguém se feriu, pessoal. Estamos no local aí, nessa reportagem, no local e fazendo essa cobertura aí, trazendo mais informações para vocês. Brigada Militar também está no local aí, pessoal. Tem bastante gente aí no local, hein? No momento do incêndio. Daqui a pouco mais informações para vocês aí.